Não precisa ficar olhando seu telefone o tempo todo. Sim, eles estão online, mas não é para você. Sim, eles estão livres, mas não é para você. Enquanto você fica aí esperando uma mensagem deles, eles estão esperando uma mensagem de uma outra pessoa. Então saiba, quando alguém começar a tratar você como se você não fosse nada na vida deles, então é aí que você precisa se transformar realmente em nada na vida deles. Como? Simplesmente indo embora.